Começa agora o programa de Geraldo Júlio. Faz 6 anos que Pernambuco passa por uma grande transformação. A economia cresceu 40%, acima do Nordeste e do Brasil. As indústrias não param de chegar e com elas milhares de empregos. A saúde avança com as UPAs e 3 grandes hospitais. A violência cai dia a dia com o Pacto pela Vida. Toda essa mudança resulta de um jeito novo de governar, com planejamento, harmonia, motivação e metas a cumprir, para fazer mais e melhor, em menos tempo, e trazer benefícios para a vida de cada vez mais pessoas. Agora, com Geraldo Júlio, prefeito, o Recife tem a oportunidade de experimentar esse jeito novo de governar e entrar no mesmo ritmo de desenvolvimento. Quando era secretário de Planejamento e Gestão do governo Eduardo, Geraldo Júlio recebeu uma missão especial: coordenar o projeto que iria transformar uma das comunidades mais sofridas do Recife, a Ilha de Deus, em um lugar digno para se viver. Não tinha saneamento básico, entendeu? Tinha muito lixo, tinha muito rato, muita munição aqui dentro. Nós sofremos muito com a pobreza, com o saneamento, com as casas de palafita. Se você me sair de antes e ver agora, nem se compara, não tem nem como comparar isso aí. Uma coisa muito diferente. Quem te viu, quem te vê, quem te verá. Hoje eu vejo a ilha prosperar. A alegria de a gente poder voltar hoje aqui e ver o que está se transformando na Ilha de Deus, que pode ser um grande símbolo para você levar à Prefeitura do Recife. Hoje a gente já vê as casas transformadas aí. É um outro ambiente, é uma outra qualidade de vida que essas pessoas têm. A primeira noite que eu me mudei, o primeiro dia, eu não dormi quase nada. Eu fiquei olhando para as telhas assim, parecia um sonho, né? É uma sensação inexplicável, né? Você tá na sua casa, na sua própria casa, e na situação que está hoje a ilha, muito mudada. Energia, saneamento básico, tudo tem, tudo de bom. Aqui nós temos agora. Além dele contribuir com a mudança, né, tirar os palafitas, dar uma moradia digna a gente morador, ele está profissionalizando, né, os moradores também, porque a gente só via da pesca, né, agora a gente tem outros meios. O trabalho de Eduardo e Geraldo na Ilha de Deus mudou a vida de centenas de pessoas, mas muito ainda vem sendo feito. 222 casas foram construídas e entregues à população. Faltam agora 128 moradias que estão sendo erguidas neste terreno. O projeto da nova Ilha de Deus fica completamente pronto no ano que vem. Ainda tem muitos desafios, ó. Muita gente no Recife ainda morando assim, nas palafitas, ó. A gente tem que mudar isso, trabalhando muito, porque não pode no dia de hoje, vivendo o desenvolvimento que a gente está vivendo, ainda ter tanta gente morando assim. Tenho certeza que ele vai colocar o Recife no caminho certo, no rumo certo. Muitas áreas do Recife ainda sonham em ser beneficiadas, como foi a Ilha de Deus. A comunidade do Bode, na Zona Sul, é uma delas. Aqui é a minha casa, a palafita. Nasci, me criei aqui. É tudo tauba, tudo tauba. Tauba de lado, tauba no piso, estroncas embaixo. Porque nós estamos esquecidos em tudo. Saneamento básico, entendeu? Não temos água. Não temos nada. Se não mora aqui, eu moro onde? Bada Ponte? É muito sofrimento para mim. É muito sofrimento, eu sofro muito. Pode ver minha casa, né? Onde eu vivo hoje com meus filhos. É assim. Aqui é o nosso banheiro, como vocês estão vendo. Aqui é a bacia de água, né? Pegamos com caneco e tomamos banho de cuia. Sonho ter a minha própria casa, né? Arrumadinha, quarto para meus filhos, saneamento, que a gente não tem, que mora no palafita, não tem. O futuro que eu espero para meus netos é um futuro muito melhor. Melhor do que o meu, que eu nunca tive futuro, né?
A gente precisa de ajuda, a gente quer ajuda. Só quem está passando necessidade, quem sabe, é quem está por ela. Já sonhei muito. Já sonhei no palacito. Será que esse dia vai chegar? Mais de 40 anos que eu estou aí. Fiz somente um quartinho para cobrir as crianças, né? Como é o nome dele? João Pedro. João Pedro, é? É neto, é? É meu neto. É todo mundo aqui. Aqui cozinha. É. Faço tudo aqui. Geladeira aqui, tudo é aqui. Nem geladeira não funciona. Funciona não, né? Não, tá quebrado. E todo mundo dorme aqui. É, no chão. Nem 8 pessoas. Já caí na parede 3 vezes já. Aqui debaixo? Aqui. Porque a madeira não aguenta. Não aguenta não. Vendeu, quero sair daqui o mais rápido possível. Vai melhorado, né? Vai melhorar, que nós queremos trabalhar para melhorar. Se Deus quiser. Viu? Essa situação não pode ficar, não. Certo. Vamos trabalhar para melhorar. Mas a fé e a esperança a gente não pode perder, não. Obrigado, viu? Obrigado também. Obrigado, a senhora. Obrigado. Obrigado. Nosso projeto é de fazer moradia digna para aqueles que mais precisam em toda a cidade. Mas eu quero assumir um compromisso com os que moram aqui na comunidade do Bode. Meu primeiro ato como prefeito, na área de habitação, será mudar essa realidade. Já temos um projeto para transformar a vida dos moradores daqui. Eles vão morar num conjunto bem aqui ao lado. Vamos tirar esse projeto do papel e torná-lo realidade. Os moradores da comunidade do Bode irão receber moradias dignas que Geraldo Prefeito vai construir na área ao lado, com espaço para lazer, prática de esportes e recreação. E a área onde ficam hoje as palafitas vai ganhar pistas e arborização, transformando-se em um novo parque da cidade. O projeto que nós vamos executar aqui e em outras áreas da cidade é mais do que entregar casa para as pessoas. Vamos entregar casa, saneamento básico, área de lazer, qualificação profissional e o encaminhamento das pessoas que precisam para uma atividade produtiva. Foi assim que fizemos e ainda está sendo feito na Ilha de Deus. E é assim que a gente vai trabalhar em toda a cidade. O Recife possui 66 zonas especiais de interesse social, as chamadas ZEIS, lugares com infraestrutura precária e onde a população, na maior parte dos casos, não tem título de posse. Reunido com a entidade que representa essas áreas, Geraldo garantiu que seu programa de habitação vai priorizar as ZEIS. É atenção especial para quem mais precisa. Milhares de recifenses não têm hoje o documento do terreno onde moram. E isso é injusto com quem lutou a vida inteira para ter direito ao seu chão. Nós vamos corrigir essa injustiça com um grande programa de regularização fundiária no Recife. Isso é possível, não é caro e nós vamos fazer. De bairro em bairro. Olá, meu nome é Leila, eu moro aqui no Poço da Panela há mais de 20 anos, sou diarista e hoje a gente vai conhecer Dona Vera lá no Alto Pascoal, lá em Água Fria. Boa tarde, Dona Vera, tudo bom? Seja bem-vinda ao Alto Pascoal. Obrigado. E aí, Dona Vera, me conta aí a sua situação. A situação essa é precária, né, Dona Lina? Porque, ó, sempre faz barreira, muro de arrimo e sempre se esquece do lado de cá, né? Na verdade, uns foram feitas e outros foram esquecidas. E outras foram esquecidas. Porque quando chove, aí entra água por dentro da parede, né? Uhum. Aí a gente... A senhora não dorme de noite, né, quando chove? Aliás, ninguém dorme aqui, né? Porque quem tem barreira feita ainda dorme, né? É, mas quem não tem... Essa barreira aí, tá vendo? Horrível. Só na prática, minha filha. É bastante complicado, né? É bastante complicado. Ô, Leila, você conheceu o problema do meu barro. Agora fale lá do seu. Pois é, dona Vera. O meu problema é problema de creche. Uhum. Eu tenho um menininho de 2 anos. E aí eu tenho que sair de um bairro para o outro para poder levar ele para frequentar uma creche. E aí eu faço meu convite, que a senhora possa ir lá em casa, conhecer a minha comunidade, a minha casa e ver a minha situação. Tá certo. Tá certo? Tá. Prazer em conhecer, viu? Prazer também. Tchau. Tchau, Dona Vera. Tchau. Morar em condições difíceis é uma realidade para milhares de pessoas em muitas áreas do Recife. São barracos de madeira, palafitas, casas ameaçadas por desabamentos. Esse é o caso de Dona Vera, lá do Alto do Pascoal. O Recife tem ainda hoje
3 mil pontos de risco nos morros. São problemas antigos que precisam ser enfrentados e resolvidos. Eu quero assumir um compromisso com a minha cidade. Trabalhar duro todos os dias para construir e entregar moradia digna e segura aos recifenses que ainda vivem nessas condições. Os recursos existem, nós sabemos fazer e vamos fazer. O Brasil tá mudando e Pernambuco tá também. E o Recife não pode perder o embalo desse trem. Mas pra tudo andar direito, do jeito que a gente sonhou, tem que ter um novo prefeito, sério e trabalhador. E amanhã, terça-feira, a partir das 18h30, tem caminhada no Ibura. Na quarta, às 15h30, é a vez do centro do Recife. E às 18h30, tem caminhada na Várzea. Eu não ia sair mais pra votar, mas vou sair só por causa de guerra. Eu vou ser principal. Raquel Eduardo pediu uma numa grande união. Pra fazer tudo bem feito, disso ele não abre mão. De quem mais precisa, ele vai cuidar. Melhorando o que tá bom e mudando o que não tá. Um novo futuro pra uma nova cidade. Eduardo e Geraldo pra nossa felicidade. É Geraldo pra prefeito, é trabalhar pra melhorar. Com Geraldo eu vou em paz. E vamos seguir em frente. Com paz, trabalho, trabalho, trabalho e vitória! Com Geraldo eu vou em paz, com a certeza que ele faz o Recife acelerar. Geraldo Júlio apresenta propostas e debate o futuro da cidade. A população aprova quem sabe dialogar e fazer. Infelizmente, há candidatos que preferem as agressões. Atacam Geraldo e desrespeitam o povo. Recife não quer essa política, feita com acusações falsas. Mas esses candidatos não aprendem, só vivem brigando. O Recife já cansou dessa briga. O Recife quer paz e trabalho. Quer Geraldo Júlio prefeito.